né? Se o beat é classicão, eles têm que representar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se o beat é classicão, a vibe não vai se perder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, caralho! Excelente, caralho! Hoje eu vou ter que mandar uma cima pra mandar o mito embora. Ô, você é muito estranho, parça. Deixa eu te lembrar. No seu rosto parece que tudo tá onde não devia tá. Parece que veio tudo desconfigurado, tá ligado? Botão aleatório e todo o combo sai errado. É isso, moleque. Eu não sei o que você é. Pra mim, realmente, você parece Ibrahimovic da Praça da Sé. Tá ligado que eu vou te aloprar, moleque? Ah, caralho, mas só lembrar. Eu nunca te vi sem touca, moleque. Eu faço um apelo. Eu acho que você toma um banho com essa touca no cabelo. Eu acho que o seu cabelo é a touca. Viu? Você é todo errado. A sua vida é muito louca. Os caras olhou e falou isso, moleque. É estranho, hein, pan? É a primeira vez que um cabelo nasce com touca de lã. Caralho. Engraçado, mano. Ué. Quer tirar meu cabelinho, não tem problema, na rima inverna eu ganharia até mesmo se for careca. O problema não é o cabelo na batida, também não é o cabelo que salva a vida, é acreditar na verdade e não mentira. O cabelo tá longe que eu tô longe da Dalila. Não tem problema que o babaca cai por terra. Além de lutar taekwondo, eu jogo futebol. Abre espaço que eu viro a bicicleta. Ei, e você é um otário. Por isso que eu te desbanco. Os caras tá se achando o Cristiano Ronaldo, que o que faz dentro da área eu passo do meio de campo. Caralho, meu irmão. Vamos que vamos, barulho, quem gostou das rimas de AJOTA. Barulho, quem gostou das rimas de MITOLAS! Vixe, tio. Não sai com vantagem na unidade, sem vantagem na unidade. Barulho, quem gostou das rimas de AJOTA! Barulho, quem gostou das rimas de MITOLAS! Caralho, parceiro, sem maldade, se quer me fuder mesmo nas idades. Aí, levanta a mão aí, pro um só. Levanta a mão quem gostou das rimas de AJOTA, tá. Levanta a mão e liga o flash. Tá certo, pode baixar. Levanta a mão quem gostou das imagens de mim. Tola lá. Ah, mano, mantém, que eu vou contar. Mantém a mão pra cima quem gostou das imagens de mim, tolas. Ali, rock com a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso é bom? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Tem 1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40. E 1, e 2, e 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 9. É uma mão só, tá? Tá bom? Nós tá te vendo aí. 49, 50 ali, ó. Fechou no 50. 50 mitolas, diferentemente. Levanta sua mão que gostou de imaginar. Caralho, dá chuva ainda, hein, mano? Ai, caralho. Você é louco, vai cantar aí. Começando daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 9, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, aí vários. As outras eram tudo que vai! DJ Ader! Joga a mão pro Ader, Zona Leste! Geral, porra! MC, só decolar! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? MC, só decolar! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? DJ, botar ele, caralho! Celeste, caralho! Faço o frino improvisado! Não tem problema, olha o flow copiado! Não tem problema, você não tá percebendo? Batalha passada não foi eu, foi você que disse que era o Brenos. Mas não tem problema, agora vai se fuder. Tá ligado, né, meu mano, que agora eu chego com a rima que não é clichê. Se eu fumasse droga e falasse merda pra caralho, não ia ser o Brenos, ia ser você. Isso que é suave, né, meu mano? Porque eu mando a rima e me sinto gênio. Ele quer me gastar de feio. O tamanho dessa napa, aproveitem cada um o oxigênio. Já era, não respirou. Mas se tá suave, porque eu chego no detalhe. O oxigênio salva a vida. Sabe o que também salva? Meu freestyle. Puta, nunca vai ter fit, não faz. Mata esse cara no Detroit. Puta, nunca vai ter fit, não faz. Mata esse cara no Detroit. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Celeste, caralho. Celeste, caralho. Meu Deus do céu. Você quer ser o Brenos, o mundo é cruel. Você quer falar do meu nariz? Isso que é foda. Você não consegue ser eu nem se usar droga. Isso eu tô te falando. Aliás, a droga você usa ela faz uns anos. Tá ligado que você é muito ruim de freestyle. Você só vai ser o Brenos quando parar de ser Spence, Dor Carly. Você sabe. Você tá vendo construçãozinho mais ou menos? Então tô te dando pausa, você começa a aprender. Caralho, porra, eu não encontrei igual você. É, só você procurar, você parece até o náufrago que ficou lá na ilha, lá no passado. Você é todo errado e não entra na fila. Ô Sansão do caralho, bom conselho da Dalila. Oh! É desgraçado, mano. Desgraçado. Tô vendo os dedinhos assim, ó. Tem os dedinhos metendo assim, ó. Vamos que vamos. Tradução aí com vontade. Podemos definir agora, então é muita vontade aí nesse grito, certo? Do fundo do... Barulho quem gostou das rimas de Mitolas! Barulho quem gostou das rimas de AJOTA! Acabou! Sem maldade, não é querendo pra não. Não é querendo pra não, mas no barulho ficou claro, certo? O quê? Aí, tá papo. Segura aqui. Aê! AJ é o grande campeão dessa edição!